Fala pessoal, o que vocês viram, o que gosta? Gravando aqui mais um vídeo para você que me acompanha aqui no canal. E galera, seguinte, depois de um bom tempo sumido, né? Eis que o Wilker Costa, o famoso WC, retorna aqui no canal para gravar novos vídeos para vocês. O vídeo de hoje é para comemorar duas coisas. Primeiro, o meu retorno aqui para com vocês, para gravar novos vídeos, né? Novos conteúdos. Eu sei que tem muita gente que está aqui que gosta muito do meu conteúdo e sentiu a minha falta, porque eu recebi um monte de WhatsApp, um monte de e-mail perguntando se eu tinha desistido do marketing digital, se eu tinha mudado de área, né? Então assim, muitas pessoas me procuraram e isso me deixou muito feliz, porque realmente 2020, além da pandemia que vem assombrando o mundo inteiro e que trouxe muitas dificuldades, né, para as pessoas, eu passei por um período muito turbulento na minha vida, no âmbito pessoal, no profissional, e aí chegou o limite da minha mentalidade, né? Eu tive que cheguei no meu ápice mental, então eu tive que parar realmente, recompor as minhas energias, me estabilizar para voltar 100% para vocês. Tá certo? E o segundo motivo de eu gravar esse vídeo hoje é para inaugurar, ó, o microfone novo que eu comprei, que inclusive foi comprado em 2020, lá no comecinho, né, que é o Arcano Black, é o microfone. Muito bom. Depois eu vou gravar alguns testes e falar para vocês sobre as especificações técnicas do mesmo. Eu espero que o áudio esteja de qualidade, porque eu ainda não mexi aqui nas configurações dele, só coloquei, pluguei aqui e estou gravando. Então depois eu vou gravar um vídeo com mais calma para explicar a questão da qualidade desse microfone, que é excelente, o custo-benefício, ó, bem legal, tá bom? Esse microfone foi comprado no início de 2020, então é para você ter ideia como eu realmente parei. Eu estou inaugurando ele hoje, em 2021, exatamente no dia 26, né? 26 hoje de janeiro de 2021. Galera, é o seguinte, para comemorar esse meu retorno aqui no canal, né? Apesar de eu ter parado de trazer novos vídeos para vocês e também novos conteúdos lá no blog, porque eu sei que tem muita gente aqui que me acompanha lá no blog também. Eu gravei um curso em 2020 falando sobre PLRs, tá? Não sei se vocês acompanharam esse burburinho na internet. Um curso que ensina como ganhar dinheiro com e-books PLR. E o assunto principal do vídeo de hoje, para comemorar esse meu retorno, é justamente a gente abordar as principais dúvidas sobre os e-books PLR. Por quê? Porque eu frequentemente, depois que eu gravei esse treinamento, recebo dúvidas que são bem comuns para quem está iniciando o mundo dos PLRs, e eu gostaria de aproveitar esse vídeo para poder tirar essas dúvidas junto de vocês, tá bom? Então eu tenho 11 dúvidas aí para abordar e deixar aqui em, né, pratos limpos, para que você realmente entenda o que é o PLR, as vantagens, desvantagens e o poder que está nas suas mãos por um preço bem bacana e que pode fazer a diferença na sua vida a partir de agora no marketing digital. Tudo bem? Então eu separei uma listinha aqui, ó, 11 dúvidas, né? As mais frequentes para poder tratar com você. Mas antes disso, eu peço humildemente, né, que se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva aí, já vai dando like aí para poder compartilhar esse vídeo com a galera, para que as outras pessoas também cheguem até a mim e conheçam o fantástico mundo dos PLRs, porque é uma vibe muito boa, né? E tem muita gente que não conhece ainda. Então isso aqui é legal, a gente tem a oportunidade de transformar a vida de outras pessoas também. Então quando a gente transforma a nossa vida, como eu transformei a minha vida, eu gosto de levar esse mantra para as outras pessoas também, transformar a vida delas. E graças a Deus eu tenho conseguido fazer isso ao longo do tempo, tá bom? Beleza, chega de conversa, chega de papo, chega de blá blá blá. Vamos ao que realmente interessa, tudo bem? Vamos lá, seguinte, dúvidas frequentes sobre os PLRs, os famosos e-books PLRs. A primeira dúvida é: o que é de fato um e-book PLR, Wilk? Beleza, vamos lá. O que é um e-book PLR? Eu primeiro quero explicar para você, e peço desculpa já também se o vídeo ficar um pouco longo, porque realmente eu não gosto de falar pouco, mas o que é um e-book PLR? Eu vou falar primeiramente do que é o PLR. O PLR nada mais é do que uma sigla, ok? Uma sigla para Private Label Rights, ou direitos privados de etiqueta. O que isso significa? PLR em si é uma sigla, né, que identifica uma licença que permite a você apropriar-se do produto que está sendo vendido com essa licença como se fosse seu. Então, quando eu falo e-book PLR, eu me refiro ao e-book, que é um livro digital, e PLR, que é a licença que permite você pegar esse e-book e trabalhar como se ele fosse seu. Ah, Will, que trocando em miúdos é como se eu comprasse os direitos de lançar produtos de terceiros? Isso mesmo.
Você compra o e-book PLR, você se apropria do direito de pegar esse e-book e trabalhar em cima da venda dele como se fosse seu. Você tem o direito de, por exemplo, colocar o seu nome como autor, de editar todo o conteúdo, de editar a capa, certo? Então você tem o direito de fazer absolutamente tudo o que você quiser com o material PLR. Até dá de graça se você quiser. Então, o PLR é exatamente isso. O e-book PLR é exatamente isso. É a possibilidade de você comprar o material, se apropriar dele e conseguir ganhar 100% de lucro em cima da venda desse material. Então, quando você compra um e-book PLR, por exemplo, você não vai ter o trabalho de criar um e-book do zero. Por quê? Porque, pela minha experiência, são no mínimo aí 2 ou 3 meses para você terminar o e-book, se você for fazer do absoluto zero. Com PLR não, em menos de uma semana você já tem um e-book pronto para conseguir vender nas principais plataformas do mercado. Beleza? Entendido até aí? Na descrição do vídeo tem um outro vídeo meu, aqui mesmo no canal, que explica em detalhes tudo o que você precisa saber sobre PLR, tá? Desvantagens, vantagens, vou deixar o link para você poder realmente entender melhor, para a gente não deixar esse vídeo mais longo do que ele já vai ficar, ok? Pronto, a segunda dúvida, galera, é a seguinte, muita gente chega até mim e pergunta, Wilke, não terei problemas com direitos autorais? É uma pergunta muito frequente e muito pertinente, inclusive, e eu respondo para você, não. Por quê? Porque as pessoas que criaram esses e-books, elas criaram já com o intuito de revender a licença e colocar nesses e-books o PLR. Ou seja, eu tenho e-books meus, de autoria minha, que hoje eu vendo eles de forma PLR. Ou seja, eu mesmo incluí a licença PLR nele, dando a oportunidade para outras pessoas venderem o meu material e se apropriarem do direito de revender, ok? Então assim, quando você desenvolve um produto, você desenvolve um produto ciente de que vai incumbir nele a licença PLR, você já está dando direito para as pessoas poderem trabalhar e você, como proprietário do produto, você não poderá cobrar direitos autorais, por quê? Porque você está ciente de que está liberando a licença PLR. E aí você pode até perguntar, existe algum documento que comprove que esse produto é PLR? Existe. Quando você comprar um e-book PLR, você tem que, de pronto, procurar o arquivo, que geralmente é um arquivo PDF, da licença PLR, porque lá dentro vai estar descrito tudo o que você pode fazer com o material, certo? Ah, Wilke, quer dizer que se eu for comprar um e-book lá fora, ele vai vir com essa licença, com esse documento? Vai, e é obrigado vir, porque essa vai ser a prova que você vai ter em mãos para poder mostrar para as pessoas que você tem o direito de revender aquele material. E se você comprar, por exemplo, o meu pacote de e-books, que eu também vendo, todos os e-books possuem essa licença. Então você vai estar respaldado por isso e não terá problemas com direitos autorais, ok? Então pode ficar tranquilo, pode comprar, pode usar, você não vai ter problema nenhum. Outra dúvida, terceira dúvida. Preciso traduzir os e-books PLR? Galera, é o seguinte, se você comprar, por exemplo, lá de fora, que geralmente é direto da fonte, como a gente chama, né? Você vai precisar traduzir sim o seu e-book PLR, porque todos eles vêm em inglês. Aqui no meu canal também temos um vídeo ensinando a traduzir utilizando um software online que você pode traduzir o e-book. Vou deixar o link do vídeo e da ferramenta aqui na descrição para você poder acessar. Você pode utilizar o Google Tradutor ou pode pagar um freelancer para fazer a tradução por você. Temos aí dois sites que eu gosto muito, que é o Orkana e o 20 Pila. Você pode procurar freelancers para poder traduzir os e-books para vocês. Wilke, existem e-books PLR vendidos em português? Se você procurar direitinho aqui no Brasil, você vai achar muitas pessoas vendendo e-books aí. Aliás, muitas não, né? Poucas pessoas vendendo e-books em português. Você vai encontrar muitas vendendo os e-books em inglês, mas em português são poucas. E uma dessas pessoas sou eu, né? Que inclusive aí você vai ter acesso ao meu pacote, caso você tenha interesse em comprar. O link também vai estar na descrição. O meu pacote ele conta com mais de 1.300 e-books PLR, todos eles traduzidos para você já começar os trabalhos sem ter esse retrabalho de tradução. Beleza? Então, que fique claro esses pontos. Quarta dúvida. Quais os custos para vender os PLRs? Bom, vamos lá. Isso aqui é uma pergunta pertinente porque a galera fica com muito medo. Ah, eu sou iniciante, não tenho noção de marketing digital, não sei aonde vender, nem quanto eu vou gastar. Seguinte. Quais os custos para vender os e-books PLR? Se você iniciar agora, eu não tenho experiência alguma com PLR, eu consigo começar a vender sem custos? Consegue. Por quê? Porque primeiro, você vai fazer a edição, né? Você vai, por exemplo, você comprou o pacote lá de PLRs, você baixa o PLR, faz a edição lá no seu computador, coloca o seu nome, edita a capa, bonitinho, pronto, ele está pronto para publicação nas plataformas. O que é que você vai fazer?
você vai procurar as plataformas para poder publicar. E aí nós temos Hotmart, Monetize, Eduz, Amazon, OLX, eBay, Mercado Livre, Clube dos Autores. Então, essas plataformas, elas geralmente não cobram nada para você fazer o cadastro do seu material. O que elas cobram é uma pequena porcentagem na venda de cada unidade que você realizar. Na Hotmart, por exemplo, você não vai pagar nada para cadastrar o seu produto lá dentro. Mas a cada venda que você realizar, a Hotmart ela já pega automaticamente uma pequena porcentagem do valor que você definiu. Certo? Isso aí está definido lá nos termos de uso da plataforma. E geralmente é assim em todas as outras. Então é o seguinte, você editou o material, colocou dentro da plataforma gratuitamente, fez algumas vendas. A plataforma já pega a porcentagem dela e já despacha a sua. Então o dinheiro já fica lá armazenado para você fazer o saque depois. Wilke, beleza, até eu não tenho custos. E página de vendas? Pronto, página de vendas você também consegue fazer gratuitamente. Dentro da própria Hotmart, tem uma ferramenta que você consegue fazer. Se você optar, por exemplo, pela Monetize, aí você vai recorrer a outras ferramentas externas, que no caso também são gratuitas, como Wix.com, Webnode, Google Sites, que são plataformas que fornecem a opção de você criar páginas inteiramente grátis para você divulgar os seus produtos. Então tem essa opção também. Wilke, beleza, você diz que dá para poder editar gratuitamente, publicar gratuitamente e também criar página gratuitamente. E para divulgar? Aí você vai divulgar gratuitamente também, pelas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp, Telegram, são as ferramentas que nós temos para poder divulgar gratuitamente. Agora, se você quer escalar esse negócio e conseguir resultados consistentes e muito maiores, aí você vai ter que investir para tornar o processo mais rápido e, consequentemente, investir em tráfego para trazer mais pessoas para a sua oferta. E aí é que o negócio começa a realmente ganhar forma e você, como empreendedor, começa a ter resultados bem legais e bem consistentes, tá bom? Então, todo negócio ele precisa de investimento, seja em tempo ou em dinheiro. Então, aí você tem que definir qual investimento você pode fazer e o que você quer fazer para poder escalar o seu negócio e ter resultados muito mais promissores, beleza? Vamos lá, próxima dúvida. É possível trabalhar só pelo celular? Pronto, eu recebo essa dúvida frequentemente, até de pessoas que querem se tornar meus clientes, mas infelizmente eu tenho que falar a real. Trabalhar com o PLR, todo o processo de edição, publicação, divulgação só pelo celular é quase impossível. Por quê? Primeiro porque você vai precisar editar o material. Segundo, você vai precisar publicar nas plataformas e depois divulgar. Criar uma página de vendas pelo celular, nessas ferramentas gratuitas que eu falei, é quase impossível. Você vai ter muita dor de cabeça, o processo ele vai ficar muito burocrático e você realmente vai acabar desistindo e se frustrando mais uma vez. Então, toda e qualquer pessoa que chega até a mim perguntando, Wilke, é possível trabalhar pelo celular? Eu falo que não, certo? Não dá, pelo menos nesse sentido de trabalhar com os PLRs, infelizmente não dá. Porque você vai ter muito trabalho, você não vai conseguir ter 100% de exatidão nas estratégias que são ensinadas e você vai acabar se frustrando e desistindo do trabalho. Então eu já prefiro falar que não, que é para você ganhar o estímulo de, por exemplo, fazer um esforço de conseguir um computador para conseguir divulgar e fazer o trabalho acontecer. E o computador não precisa ser um computador top de linha, de última geração, não. Um computador básico mesmo você já consegue desenvolver o trabalho, beleza? Próxima dúvida, onde eu posso vender esses e-books? Pronto, eu acabei falando um pouco sobre isso agora há pouco, né? Onde é que você consegue vender esses e-books? Hoje nós temos Hotmart, temos Monetize, temos Eduz, temos Mercado Livre, temos OLX, temos o eBay, certo? Então, essas plataformas você pode trabalhar na publicação dos seus e-books, você pode lançar os seus e-books lá dentro. E outra dúvida em cima dessa, que as pessoas chegam até mim e perguntam, é que a Hotmart permite publicar PLR? Vamos lá, é uma pergunta polêmica, mas eu vou responder. A Hotmart, para mim, o Wilke e WC, é a melhor plataforma do mercado para trabalhar com produtos digitais. Por quê? Porque ela possui as melhores ferramentas, o melhor suporte. Mas nesse quesito também, por ser a melhor plataforma, ela também é a mais rigorosa. O que isso significa? Significa que você vai ter um trabalhinho mais extra para poder ter o seu e-book publicado lá dentro, tá? E dentro dos termos de uso da Hotmart, ela não permite você publicar os PLRs lá dentro, justamente para evitar a duplicidade, o risco de ter o mesmo produto sendo vendido duas ou três vezes em diferentes plataformas pelo mercado. Só que, por não permitir, mas é possível você publicar lá dentro, mas vai ter que ter um gás a mais da sua parte para poder editar o material de uma forma que ele fique diferenciado dos demais, para que a Hotmart aprove ele lá dentro. E isso, esses macetes de diferenciação e edição,
Eu ensino, inclusive, no meu curso de PLR, onde a gente tem um módulo exclusivo falando só sobre Hotmart e os melhores macetes para você conseguir ter aprovação lá dentro. Beleza? Então, assim, para conseguir ter o e-book PLR cadastrado lá dentro, não é só simplesmente você comprar o e-book, fazer uma edição básica ali, colocando só seu nome e jogar na Hotmart. Às vezes acontece de passar e o seu e-book ser aprovado, mas na maioria das vezes ele vai ser reprovado e você vai ter que fazer um trabalho de diferenciação. Como é esse trabalho de diferenciação, Wilker? É basicamente você fazer a edição do seu material de tal forma que ele se diferencie, né? Se alguém porventura vier utilizar o mesmo, colocando novas informações, talvez mudando até o título, mudando a capa. Assim o seu e-book ele vai ser aprovado na Hotmart, vai ser diferenciado e você vai ter retorno melhor na melhor plataforma. Wilker, na Monetize da mesma forma? Não, na Monetize já é um pouco mais suave. Você consegue publicar de uma forma muito mais fácil, assim como também na AdWords. A mais cri-cri de todas é a Hotmart, justamente por esse fator, certo? Você é uma das melhores plataformas, você é a melhor equipe, o melhor suporte, então eles também são bem rigorosos nessa parte de publicação, beleza? Vamos lá, próxima pergunta. Não tenho experiência no marketing digital, consigo desenvolver este trabalho? Também é uma pergunta muito frequente, muito pertinente, e eu gosto de responder a todos que chegam até a mim com essa pergunta. Mas antes de responder, eu quero entender, aliás, eu quero dar um macete para você, né? Aproveitando o tópico anterior, eu falei que você tem que se diferenciar. Para evitar dores de cabeça na hora que for publicar o seu e-book, por exemplo, na Hotmart, você pode fazer uma pesquisa simples no Google colocando o título do e-book que você escolheu para trabalhar. Digamos que o e-book que você escolheu tem um título Marketing de Afiliado, os nove maiores erros de todo iniciante. Você pega esse título, joga no Google e vê se tem alguém já utilizando, se tem alguma referência desse e-book sendo já trabalhado dentro da internet. Porque se tiver, alguém já passou na sua frente, tá? Então alguém já escolheu aquele e-book, já está trabalhando em cima dele, então dificilmente você vai conseguir ter a publicação dele, a não ser que você faça o processo de diferenciação, mudando título, capa e conteúdo. Beleza? Mas vamos lá, voltando aqui à pergunta agora. Sou iniciante, consigo desenvolver esse trabalho? Consegue. Por que eu falo isso? Porque dentro do meu treinamento, que já vai chegar na casa aí de quase 1000 alunos, graças a Deus, eu tenho alunos que começaram do absoluto zero, né? Tipo, não entendi nada de marketing digital, não entendi absolutamente nada de estratégias de vendas, e hoje eles estão desenvolvendo o trabalho com os e-books PLR. Por quê? Porque dentro do meu treinamento, eu busco aprofundar passo a passo, detalhadamente, cada aspecto importante dos PLRs para que a pessoa, por mais leiga que ela seja, consiga entender como é que se dá o processo de venda desse material. Então, assim, eu falo porque eu tenho pessoas ali e tenho experiência com essas pessoas que começaram do zero e hoje estão trabalhando com os PLRs e estão já conseguindo resultados, inclusive, em vendas. Então, se você é inexperiente do marketing digital, está começando agora e quer trabalhar com os PLRs, saiba que é totalmente possível. Vai depender só de você que vai realmente se esforçar, se dedicar, persistir, perseverar para conseguir alcançar aquilo que você deseja. Então, com esse mindset, com essa mentalidade, você vai alcançar sucesso não só no mundo dos PLRs, mas no globo geral do marketing digital, ok? Que fique claro essas questões. Vamos lá, próxima pergunta. Existe exclusividade na compra dos e-books PLR? Pronto. Ao acessar, por exemplo, alguma oferta de e-books, PLR ou algo do tipo, se a pessoa estiver prometendo para você exclusividade, o que é exclusividade? É você comprar um e-book PLR e esse e-book não ser mais vendido para ninguém. Eu recebo essa pergunta quando as pessoas chegam até a minha oferta de e-books PLR perguntando: Will, se eu comprar o seu pacote, esse pacote vai ser só meu? Outra pessoa não vai poder comprar? Isso é dificilmente, assim, aliás, é difícil de encontrar ofertas de PLR, eu até hoje não encontrei ainda sites que vendem PLR de forma exclusiva, ou seja, você compra e ele é só seu. Geralmente eles deixam na vitrine, você compra e outras pessoas também poderão comprar. Daí a importância do processo de diferenciação que eu falei agora há pouco. Você comprar material, diferenciá-lo para você se tornar diferenciável no mercado. Entendeu? Então, exclusividade no mundo dos PLRs eu ainda não encontrei. Se você encontrar, por favor, entre em contato comigo e me indique, porque eu tenho muito interesse em saber como é que funciona, para poder também levar isso para minha audiência, tá? Vamos lá. Seguindo. É possível trabalhar com os e-books PLR sem aparecer? Tipo, eu quero vender os e-books, mas eu não quero dar a cara a tapa. Eu não quero, tipo, gravar um vídeo como você está gravando aí, pagando mal mico, inclusive. Vamos lá. Eu quero ganhar dinheiro com os e-books PLR, mas eu não quero aparecer. Eu quero vender no anonimato. É possível? É possível. Mas temos uma única ressalva aqui.
Quando você for publicar o seu e-book, isso é um macete, anote, pega papel e caneta aí, anota, que é importante. Quando você for publicar o seu e-book, por exemplo, dentro da Hotmart, dentro da Monetize, dentro da Eduz, o nome do autor do e-book tem que estar tal qual o titular da conta na Hotmart, na Monetize, na Eduz. Por quê? Porque se não tiver, a Hotmart ela não vai aceitar a publicação desse material, levando em consideração que o nome do autor é diferente do nome do titular da conta e que isso pode soar como plágio ou alguma coisa relacionada a infringir as regras de direitos autorais. Então você tem que publicar uma obra que seja sua. O primeiro ponto é esse. Mas, por exemplo, meu nome é Wilker Costa Silva. Eu posso colocar lá Wilker Silva, Wilker Costa ou Costa Silva, né? Porque eu posso abreviar o meu nome, colocar na obra e ter a aprovação, né, já 100% garantida na Hotmart, na Eduz e na Monetize. Agora, o que você não pode é inventar um pseudônimo, tá, para colocar no seu e-book e ter a ideia de colocar na Hotmart, na Monetize, na Eduz e conseguir a aprovação, porque eles não vão. Mas, se você não quiser utilizar Hotmart, Eduz e Monetize, você pode criar uma página própria vendendo ali pelo Mercado Pago, pelo PagSeguro, pelo PayPal e utilizar pseudônimo. Por quê? Porque senão vai depender da plataforma de terceiros, como Hotmart, Monetize e Eduz, para ter o seu e-book sendo vendido. E aí você pode trabalhar nesse anonimato. Isso é a única ressalva. Tirando isso, você não precisa gravar vídeo para o YouTube, você não precisa gravar stories para o Instagram, você não precisa fazer nada disso. Você consegue vender o seu material sem aparecer, sem dar a sua cara a tapa, aparecendo realmente para a sua audiência, tá? A única ressalva é colocar o seu nome, caso você queira trabalhar com Hotmart e Monetize, porque são plataformas que obrigam a ter o mesmo nome do titular. Caso você não trabalhe com essas plataformas, fique à vontade para criar o seu pseudônimo. Beleza? Entendido? Compreendido? Lembrando sempre, pessoal, que qualquer dúvida que você tiver, além dessas que eu estou tratando aqui, pode deixar o seu comentário aqui abaixo do vídeo ou pode me procurar no WhatsApp, no Facebook, no e-mail, em qualquer lugar que eu estiver lá fazendo sinal de fumaça. Beleza? Vamos lá. Seguinte, próxima dúvida, quase já finalizando. Existe cursos em vídeo PLR? Outra dúvida que eu recebo com bastante frequência. Apesar de estarmos tratando aqui sobre e-books, muitas pessoas querem cursos em vídeo. Assim, aqui no Brasil ainda não tem, certo? Ainda não tem pessoas, por exemplo, gravando videoaulas e compartilhando essas videoaulas de forma a ser totalmente, digamos assim, possível trabalhar com as mesmas de forma PLR. Ou seja, pessoas que gravam aulas, colocam a licença PLR e disponibilizam para outras pessoas. Aqui no Brasil não tem. Lá fora já tem, inclusive, não só cursos em vídeo PLR, mas plugins do WordPress, sites, sistemas, modelos de e-mail, tem tudo. Lá fora tem tudo que você imaginar PLR para você poder trabalhar. Aqui no Brasil ainda não temos, tá? Inclusive as pessoas chegam até a mim perguntando como é o processo de trazer os vídeos para cá e traduzir. Eu ainda não sei, infelizmente não sei como traduzir um vídeo PLR em inglês para o português, de forma que a transcrição do vídeo e a forma como a pessoa vai assistir o vídeo, ela realmente consuma o conteúdo e entenda, porque assim, não tem como você traduzir a voz da pessoa que você vai trazer lá o vídeo de fora, né? Tem como você legendar, e a legenda também dá um bom trabalho. Então assim, é um mercado ainda a ser explorado. Estou estudando sobre isso, pretendo trazer, e já fica um insight para você que está assistindo esse vídeo, para você também, ó, pô, o Wilker falou que cursos em vídeo aqui no Brasil PLR ainda não existem, então é uma ótima lacuna que existe no mercado, e eu posso me aproveitar disso e sair na frente dos grandes gurus que trabalham com PLR, entendeu? Eu estou estudando, daqui a pouco temos algumas novidades aí, mas por enquanto não temos nada. Mas lá fora, se você for para o mercado lá de fora, você vai encontrar bastante sobre isso, beleza? E para finalizar, qual é a última dúvida que muitas pessoas chegam até a mim? Wilker, onde eu consigo encontrar materiais e-books PLR de qualidade? Pronto. Primeiro de tudo, você tem duas opções. Ou você procura aqui no nosso país, ou você vai procurar lá fora direto na fonte. E eu gosto de recomendar as duas coisas, inclusive no curso temos uma aula só sobre isso, onde eu indico os melhores sites para você comprar os PLRs. Aqui no Brasil, lógico, temos alguns que você vai pesquisar e vai encontrar depois, mas temos o meu, que para mim eu considero ser o melhor pacote de e-books PLR do mercado. Conta com mais de 1.300 e-books PLR nos mais variados nichos de mercado, todos os e-books traduzidos. E de quebra, você ainda consegue, se quiser, comprar o nosso treinamento completo sobre como ganhar dinheiro com e-books PLR, que se você optar pelo curso, você não precisa mais nem comprar o pacote, você já ganha ele como bônus. Então, ao comprar o meu curso,
você já ganha como bônus o pacote, que para mim mesmo e para várias pessoas que já estão comigo hoje, é o melhor pacote de e-books da atualidade aqui no Brasil. E lá fora, eu vou indicar dois sites, que inclusive eu vou deixar o link na descrição também, não se preocupe, todos os links estarão aqui na descrição. Nós temos o Best Deal, PLR, e temos o IDPLR, que são os dois sites que eu compro, indico e recomendo também as pessoas a comprarem direto da fonte. Inclusive, eu tenho alunos agora comigo que tem assinatura Gold lá no IDPLR, estão gostando bastante, graças a Deus, tem dado certo para eles também. Mas basicamente, é nesses locais que você vai encontrar os PLRs de qualidade, PLRs que você consegue ganhar muito dinheiro. Só para você ter uma ideia, cara, eu tenho PLRs, né, e-books PLRs, separados aí, tanto na Hotmart, na Monetize, na Eduz, todos eles trazendo um bom retorno para mim. E o mais interessante desse trabalho é que uma hora ou outra vai se tornar passivo, ou seja, você publica, não precisa divulgar e o retorno vai sendo, né, vai aparecendo para você de forma passiva todos os meses. Então, o meu trabalho hoje é, todos os meses, eu ir lá na Eduz, na Monetize, na Hotmart, fazer o site oriundo da venda dos meus e-books de forma passivamente. Então, enquanto eles estão lá sendo trabalhados e vendidos, eu já estou focado em outro projeto para minha audiência. Então, isso que é o mais interessante do trabalho com os PLRs, tá bom? Beleza! Dito aí, 11 dúvidas frequentes sobre os e-books PLR. Espero que você tenha gostado, espero que o vídeo não tenha ficado tão cansativo. Me dá uma colher de chá aí, eu tô voltando agora as atividades aqui com essa parada de vídeo. Então, realmente ainda tô enferrujado um pouco, mas aos poucos a gente volta ativo de forma realmente bem frenética, né, bem frequente. Então, só tenho a agradecer a sua atenção. Mais uma vez, caso não seja inscrito, se inscreve aí para não perder as próximas atualizações, os próximos vídeos. E com isso a gente aí realmente caminhando rumo ao sucesso, tá bom? Grande abraço para você. Qualquer dúvida, deixa aqui o seu comentário. Taca o like aí para ajudar a vossa pessoa e com isso a gente vai crescendo juntos nesse mercado. Grande abraço, sucesso e até a próxima, se Deus quiser.